Encontre tudo em peças e acessórios para o seu caminhão ou picape na Acessórios Três Vias. Tacógrafos, para-brisas, latarias, lonas, capota marítima, climatizadores, rodoar, rodas de alumínio, ferro e muito mais, com os preços mais incríveis do mercado para a sua total economia. Por exemplo, fita de LED alto brilho, várias cores, 12, 24 volts, R$ 49,90 o metro. Luminoso LED Way Bivolt para todos os veículos, R$ 699,90. Buzina AR Classic, duas cornetas completa, R$ 149,90. Confira, hein? Mais informações no site acessórios3vias.com.br e o telefone é o 3782-6060. E atenção! Quem venceu o concurso Dia dos Pais na Band? Promoção do Departamento de Marketing da Band. Foi. Luciane Filho. Vamos com o primeiro vídeo. Cadê o álbum? O trabalhador, ele é muito bom e nunca foi ruim. Pai, e a gente merece uma TV. Pode 40 ser polegadas. E agora tá construindo minha casa e eu não tenho dinheiro. Haja se vocês quiserem poder ajudar, pode ajudar. Mais... Tchau, tchau. Muito mais que dois grandes amigos. Pai e filho, talvez. Pai, pode ser que daí você sinta qualquer coisa entre esses 20 ou 30. Parabéns! Levou uma TV de 42 polegadas para casa. Nossa produção vai entrar em contato. A TV já está aqui enfeitando o nosso cenário hoje. Esta aí é a televisão, tá aí, ó. Parabéns ao Departamento de Marketing da Band, que teve a ideia, né, de beneficiar os pais aí. Normalmente tem promoção, Dia das Mães e tal. O pai é sempre aquele que não tem nada, né? É só pauleira na moleira. Mas o departamento de marketing está aqui, muito, né? Legal. Parabéns aí, beleza? Muito legal. Bacana, né? O vídeo gostou? Gostaram do vídeo, não? Bem emocionante. Bem muito bom o vídeo, muito boa a produção em cima e melhor ainda uma TV de 40, né? Para que a família, muito bonita, aliás, 42. Possa... Você falou 40, agora você fala 42, você me derruba, pô. Ah, TV de 42. É 40 ou 42? Fala aí, Luiz. Ô Luiz. Não, dá uma arrumada no seu aparelho de surdez aí, que você não tá... Não, você falou você 40, não... você, o Alza. Alza. O Alza, você falou 40, pô. Ó, agora a família poderá ver o programa. O Tigrão é tão pão duro, cara, mas tão pão duro, que ele passou... Olha lá. É, num restaurante à beira da estrada, ah, pra tomar um cafezinho. Aí perguntou pro cara, quanto que é o café? O cara falou, R$ 4. Ele falou, R$ 4? E o açúcar, quanto é? O cara falou, não, açúcar não é nada. Falou, então vê 2 quilos pra mim. O Batista, o pai dele, levou ele pra jogar bola na peneira, e o empresário falou assim, ó, ele tá bom, mas é pra jogar fora. Falou, não, isso não. Ah, então vou levar ele pra jogar no Rio. Aí o pai dele desistiu da carreira e virou amarrador de futebol. A sua piada, ô Tigrão... O empresário queria levar pra jogar fora. Eu tô tanta risada, cara, que tá me provocando espasmos. Pode jogar fora. A piada dele realmente é um negócio... O senhor deixa ele jogar... Foi bem. Você deveria fazer stand-up. Eu vou levá-lo pra jogar fora. Não, jogar fora não. Então eu vou levar pra jogar no Rio. Ele, ó... Foi na Rádio Ponte Preta e Vitória, quarta-feira, 21 horas. Empate. Empate? Empate. O professor Carpa tem algum problema para este jogo ou não? Tá tudo normal, tá todo mundo à disposição? Não vai ter o Ramírez e o Adivinho. Os dois peruanos não jogam, né, Batista? Agora não dá para saber o que ele vai fazer no jogo, né? Porque toda hora ele muda, então o que vale é o resultado. O empate tá bom, Batista. Vitória é bom time. E você, Tigrão? Acho que o jogo para empate também, mas eu... Empate é o mais apostado. Agora, o meu palpite é vitória da Ponte. Agora tem um detalhe, hein? Eu tô achando que o Rildo vai jogar barbaridade nesse jogo, por razões óbvias. É o que eu tô achando. Vai arrebentar nesse jogo. E olha, é o seguinte, o Guarani vai jogar somente no sábado, 19h, contra o Madureira, já virando o turno. Nós estamos finalizando o programa de hoje. Por que eu tô falando isso aqui, ô Gé? Pifou aquela lá, ó.
É, isso aí, ó. Não, não pifou não, pô. Então... Pifou ou não pifou? É, vem aí... Corta pra 18! O Boca Larga vai falar. Ótima semana pra você! Ótima semana! Tchau!